Pode não parecer, pode parecer confuso, mas essa Galil possui exatamente a mesma skin dessa Galil que eu tô mostrando agora. Porém, uma vale muito mais do que a outra. A real é que muitos acham que o pattern influencia apenas em skins que já são mais caras. Então, se uma faca Doppler possui Phase 1, Phase 2 ou então Rubi, Safira, isso todo mundo quer saber. Mas skins mais baratas, extremamente menos raras, também possuem pattern. Você pode ter uma agora no seu inventário, valendo muito mais do que você acha e, mano, nem tá ligado. Então é por isso que eu tô gravando esse vídeo. Assista até o final, ele é muito importante e vai ajudar muitos de vocês. Bestskins.com.br, o melhor site para você comprar e vender as suas skins de CSGO. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337, mais um vídeo sobre o mundo das skins, onde irei falar sobre padrões raros para skins que não são raras e muitas vezes nem tem atenção. É por isso que eu tô gravando esse vídeo. É mais fácil você ter uma dessas skins que eu vou mostrar com, né, o pattern raro e não saber do que você ter uma Doppler, Safira ou uma, sei lá, aquecimento de aço Blue Jane. E mesmo que você não tenha, vai que amanhã você abre uma caixa, dropa, não tá ligado. Enfim, é um vídeo importante, guys. Importante também, é bom avisar porque tá no final do mês. Manos, usem o meu cupom no csgo.net, porque o sorteio esse mês tá, mano, insano, tá bizarro. Eu nunca vi ninguém fazendo nada parecido. Só pra vocês terem ideia, eu tô sorteando Fire Serpent, Desert Eagle Blaze, Karambit Aquecimento de Aço, Talon Tiger Tooth, Classic Slaughter, mais várias outras skins extremamente caras e raras, porque basicamente são 10 skins pra 10 pessoas diferentes. Tudo isso, né, porque o CS esse mês completou 10 anos. E aí, mano, aqui no csgo.net, usa o cupom CS10, ele dá 40% de bônus e, mano, você tem que preencher o formulário. Tem muita gente que usa o cupom, mas não preenche o formulário. Então preenche o formulário, tá na descrição. Ah, cachorro, depois que o site atualizou, eu não sei onde eu pego a print comprovando que eu depositei. Mano, clica aqui no saldo, depois clica aqui, ó, históricos de pagamento e tira uma print dessa aba. Então vamos ao cupom, rapaziada, o mês tá acabando. Além de me apoiar em muito, porque vocês sabem que o YouTube, mano, ferra comigo, não monetiza praticamente nada. Eu pego tudo. Safada da desgraça. Literalmente tudo que eu posso retirar aqui do site em skins pra mim e sorteio pra vocês. Eu vou me apoiar, cupom CS10, 10 skins. Para 10 pessoas diferentes, a sua chance de ganhar é 10 vezes maior. Safe, vamos pro vídeo, que, mano, hoje eu tenho muito conhecimento para passar. Pode parecer confuso, talvez vocês nem acreditem em mim, mas presta atenção. Essa Galil que vocês estão vendo aí na tela agora possui exatamente a mesma skin dessa outra Galil que está aparecendo agora. A única diferença de uma para outra é o estilo de padrão, o pattern. E antes que vocês comentem aí, cachorro, a pronúncia correta não é pattern. A pronúncia correta no inglês é pattern. Eu digo o que eu sei, mas eu falo pattern por costume e porque é um pouco mais fácil. Não tô nem aí se tá errado. Se, nesse começo, eu já expliquei qual a pronúncia correta, caso você queira, como eu, utilizar a pronúncia errada, o problema é seu. Ensinando errado, eu não estou. Então, só pra concluir, a pronúncia correta é pattern. Mas, cachorro, como que o estilo de padrão influencia na ilustração de uma skin? Pra começar, todas as skins possuem estilo de padrão, o famoso pattern. Porém, apenas em algumas skins, esse estilo de padrão altera a ilustração da arma. Um exemplo, a AWP Dragon Lore nunca mudará a sua ilustração por conta do número do estilo de padrão. Todas são iguais. A única coisa que muda é o desgaste, né, definido aí pelo float, diferente da Galil Sandstorm. Essa que eu acabei de mostrar para vocês tem a roxa, tem a branca, tem a roxa com branca. Mas por quê? Porque esse é o estilo de padrão da Galil Sandstorm. Então, pensa comigo, pega uma Galil e veja inúmeras possibilidades de como você consegue posicionar a Galil nessa ilustração. Ela pode ficar completamente roxa, ela pode ficar apenas metade branca e metade amarelada, branca, enfim. Há inúmeras possibilidades e eu estarei mostrando para vocês hoje padrões raros para skins que são pouco faladas. Porque o padrão raro de uma skin Doppler, todo mundo conhece. Eu acho que 90% das pessoas que estão assistindo esse vídeo sabem a diferença de uma Doppler comum para uma Doppler Safira, para uma Doppler Rubi, ou então de um aquecimento de aço padrão para um aquecimento de aço Blue Jane. Agora, do Magalil Sandstorm, poucos sabem. E é muito importante que vocês tenham esse conhecimento. Afinal,
final, elas também possuem overpay. Ou seja, se você dropa uma Galil Sandstorm com pattern raro e não sabe, você pode vender pelo valor, né, de uma Sandstorm comum e você, mano, vai perder uma graninha. Então, pelo conhecimento que eu irei passar aqui para vocês, vou pedir duas coisas. Primeiro, a inscrição. Eu tenho o sonho de bater 1 milhão de inscritos, então é importante para mim aí essa inscrição. E o like também, para que o YouTube divulgue esse vídeo para mais pessoas. E aí mais pessoas irão aprender sobre o assunto e menos pessoas perderão dinheiro vendendo skins de patterns raros pelo mesmo valor da skin com um pattern comum. Começando pela própria Galil Sandstorm. É uma Galil que foi lançada no dia 18 de dezembro de 2013 na Winter Offensive Weapon Case, que é a mesma caixa da M44 Asimov, por exemplo. Um detalhe curioso, essa skin não existe em Factory New, então a melhor possível é a Minimal Wear Stat Track, né, com contador de kills. E essa mesma skin também existe para a Tech9, porém, né, é na Galil, que esses padrões são importantes e podem ser muito valorizados. Para começar, que o mais comum são esses padrões mais puxados para o amarelo ou para o branco, como preferir, com pouco roxo. Normalmente o roxo na parte de baixo ali no pente da Galil. E os padrões mais raros, mais caros, considerados mais puros, são aqueles que possuem o seu roxo, o tom mais escuro, dominando a skin por completo. Existem dois patterns que são considerados os mais raros e que multiplicam por pelo menos 4 vezes o valor dessa skin. Os dois melhores padrões é o 583 e o 761. São os dois melhores patterns possíveis, muito semelhantes, quase idênticos. O que muda é que o 583, ele é um pouco mais arranhado no cano, enquanto o 761 é mais arranhado no corpo, e isso favorece um pouco o 583. Por isso o 583 é considerado melhor que o 761. A Galil Sandstorm é uma skin antiga, que foi lançada em 2013. Desde então, essa skin já foi dropada mais de 260 mil vezes. Porém, com o pattern 583, no mundo hoje existem apenas 460. Já com o pattern 761, 479. O preço de uma Galil Sandstorm hoje, testado em campo, eu não vou pegar a Minimal Wear, nem a Minimal Wear Stat Track, porque teoricamente essas são as mais caras. Então iremos comparar com o preço da Field Tested, porque será mais fácil e a demanda dessa skin é maior. Enfim, uma Galil Sandstorm Field Tested hoje custa cerca de R$3,50. Então é uma skin muito barata. Porém, com o pattern 583, a mais barata está anunciada por R$70, ou seja, 20 vezes mais cara que uma comum. Porém, eu encontrei uma 761 por R$36,84. E, meu, já que a 761 é praticamente igual a 583, eu levo em consideração, então, que o valor correto dessa Galil Enfield Tested é de R$36,84. Não é uma skin extremamente cara, porém, mano, ainda assim, é 10 vezes mais cara que a comunzinha, tá ligado? Existem outros patterns bons, como o 739, o 178, mas os dois principais, os dois que mais valorizam a skin, 583 e 761. Também existem aquelas que são completamente amareladas, brancas, no caso, o pattern 555 e o 449. Porém, o que a comunidade gosta, o que a galera vai atrás e, né, fica disposta aí a pagar overpay, são naquelas que o padrão possui mais roxo. Então, essas duas mais branquiçadas não deixam de ser raras, mas meio que ninguém liga pra elas. Vamos falar agora sobre outra skin de Galil, essa consideravelmente mais rara e mais recente também, foi lançada em dezembro de 2020 na Operação Broken Fink. Ela faz parte da Havoc Collection, a mesma coleção da AK-47 X-Ray, que na minha opinião é uma das mais feias que existem no jogo. Porém, a Galil Phoenix Blacklight, na minha opinião, talvez seja a skin de Galil mais bonita do game. Eu gosto muito, vocês sabem que eu sou apaixonado por roxo, e essa Galil de verdade é fenomenal. É essa Galil que vocês estão vendo na tela, e ela possui um pattern raro, cara. O nome da skin, em português, Luz Negra da Fênix. Mas aí, olhando a skin, eu paro e penso, pô, cadê a Fênix? Ué, o pattern raro é exatamente o pattern que a Fênix aparece. Esse é o template da skin, então tem ali a cabeça da Fênix. Essa skin, por ela ser recente e por fazer parte da coleção de uma operação, seu drop é muito mais raro. Então, de 2020 pra cá, foram dropadas apenas 32.615. Porém, existem apenas 32 com o melhor pattern possível pra essa Galil, que no caso é o pattern 755, onde a cabeça da Fênix fica totalmente visível numa posição de
perdi muito espaço da arma. Olha que fenomenal, rapaziada. Sério, eu não gosto muito de Galil. Juro, acho que a AK é de boa. M4A4, Famas, MP9, MAC-10. Galil é uma das armas que eu tenho mais dificuldade de jogar CSGO. Porém, caso um dia eu queira ter a skin de Galil no meu inventário, provavelmente essa será a escolhida com esse pattern. Nossa, sensacional, mano, juro. Há também o pattern 963. Existem 53 no mundo. Aqui você nota que a cabeça da Fênix já está um pouco para cima. Cortou um pouquinho ali o topete dela. O pattern 755. A Fênix está sim, né? Melhor posicionada. Enfim, vamos falar de valores. Essa skin em Factory New, hoje, você paga numa normalzinha, sem pattern raro nenhum, R$123. Com o melhor pattern possível, o pattern 755. Mano, existem 3 à venda no mercado, a mais barata por R$1.472, ou seja, multiplicou por mais de 10, né, o preço da skin. E nesse caso faz muito, muito sentido, porque, mano, realmente a cabeça da Fênix ali faz a diferença. Porém, rapaziada, essa skin específica, ela possui 3 padrões diferentes. E essa do pattern 755, no caso, é chamado de Fênix em padrões de corpo. Há um nível 2, onde a cabeça da Fênix está em um ângulo um pouco diferente, aqui no caso, um pouco mais para baixo, e você consegue ver um pouco da Fênix ali também no cano da Galil. Esse que eu estou mostrando é o pattern de número 69, porém existem outros semelhantes. E há também um nível 3, onde a Fênix encontra-se aqui no tambor da Galil, porém esse pattern não é tão valorizado, porque embora a Fênix esteja centralizada e numa área com bastante espaço, é uma área poluída, então há detalhes na própria Galil que interfere no desenho. Enfim, o melhor pattern possível é disparado o 755. Eu tô pensando seriamente em comprar, porque a Galil é uma arma muito desvalorizada e eu acho que tá na hora da Valve dar um buff aí na Galil. E caso isso aconteça, as pessoas irão atrás, né, de skins de Galil, e eu posso ganhar dinheiro com isso. Vai que. Uma skin que eu acho que vale a pena falar nesse vídeo resumidamente, porque eu já fiz um vídeo apenas sobre ela aqui no canal, é a USP Whiteout. A USP deu um branco. Essa skin é muito bonita, ela é fenomenal, ela é recente, né? Foi lançada aí na Operação Riptide em setembro de 2021, porém ela tem um problema. O float dela é limitado. Embora tenha em Battle Scare, Warn, Field Tested, Minimal Wear e Factory New, a Factory New o float vai até 0.060, então não existe uma USP dessa com float 0.00, ou nem sequer que seja 0.05, não, 0.06 é o mínimo. Então ela nunca é perfeita, ela sempre tem um desgaste aparente. E aí, no caso, o float não importa tanto quando você compra uma Factory New, mas sim os patterns. E já foram descobertos os melhores patterns, onde a skin fica menos desgastada. O melhor de todos é o pattern 35, depois tem o 760, o 524 e o 635. Se você quer saber um pouco mais sobre essa USP, eu vou deixar aí na descrição, né, um vídeo apenas sobre ela. Acho que vale muito a pena, porque é uma skin de demanda muito alta. Então é até mais interessante que você aprenda sobre os patterns dessa USP do que, né, duas skins de Galil que tem muita gente que nem sabe que existe. No dia 6 de dezembro de 2018, a Valve lançou de maneira oficial o seu modo de jogo Battle Royale. E para comemorar, todos que tinham CS Prime naquela época ganharam uma MP5 Souvenir Ratos de Laboratório. Essa skin, embora todos pudessem dropar, cada pessoa dropava apenas uma vez. Na época, a MP5 ainda era muito recente no CSGO, tinha acabado de ser lançada, então haviam poucas skins, né, para ela dentro do jogo. A Ratos de Laboratório, na época, pelo menos para mim, era considerada uma das mais bonitas. E logo repercutiu um pattern raro para essa MP5. Na época eu fiz um vídeo sobre, que no caso era o padrão do rato vermelho. Bem, essa é a skin comum, sem nenhum padrão raro. Inclusive não droparam muitas, tá? No mundo existem 2.071. Porém, embora a oferta seja baixa, a demanda é mais baixa ainda. Então, né, por isso que o preço da skin não é tão alto. Porém, a com o melhor pattern possível, onde o rato vermelho está mais explícito, quase 2 milhões dessa skin foram dropadas pelo game. Como eu disse, era muito fácil, todo mundo que tinha o CS Prime poderia, né, dropar essa MP5, porém a com o melhor pattern, que é o pattern 510, no mundo existem 2040, que é esse pattern aqui, é do ratão vermelho, que realmente se destaca muito. Para quem gosta de MP5 e quer montar um inventário temático vermelho, pô, vale muito, muito a pena você ir atrás dessa, né, com esse pattern, onde o rato tá bem explícito. Há também o pattern 514, com mais de 2 mil dropadas por aí, e mano, foi bizarro.
bizarro, assim, porque na época que eu fiz o vídeo, né, falando sobre esse pattern raro, todo mundo estava dropando essa skin, então eu ferrei com todas as lojas brasileiras, porque, pô, o pessoal ia lá e, mano, queria vender MP5, rato de laboratório, com pattern raro, por um valor muito acima do que realmente valia. Porque uma coisa é ser raro, outra coisa é valer muito dinheiro. Não necessariamente por ser raro, é caro. E vice-versa, não necessariamente por ser caro, é raro. Mas afinal, qual o preço de uma MP5 dessa? E qual o preço dessa MP5 com o ratão vermelho ali no tambor? Essa skin em Factory New custa a bagatela de 88 centavos. Ai, pá, vai te lascar, fé da... Com o melhor pattern possível, que é o pattern do rato, R$22. Ah, mas R$22 é barato. Mano, é, mas olha a diferença dessa com pattern 510 para uma comum. É isso, mano. É isso. Se você vendesse a com ratos vermelhos pelo valor de uma comum, você estaria perdendo 20 conto. 20 conto é quanto pra você hoje? Dá pra rasgar e jogar no lixo? Sim. Eu sou rica! Eu acho que não, né? Então é importante aprender. E pra finalizar, uma skin de Mag7 que também possui um pattern interessante. Eu estou falando da Mag7 Sonar. Ela foi lançada em novembro de 2016 na Glove Case. Só não existe em Veterana de Guerra, não sei porquê, mas tem Factory New, Minimal Air, Field Tested e Warworn. Ela não é a melhor skin pra Mag7, muito menos a mais rara, mas possui padrões raros que mudam drasticamente a sua aparência. O estilo padrão dessa skin consiste inicialmente em 3 cores principais: azul, cinza e o amarelo. O mais curioso dessa skin é que o seu pattern, ele gira. Calma. Sim, é um dos poucos patterns que gira. Calma. Então, as linhas podem mudar de direção. É bizarro. Podem estar na vertical, na horizontal, na diagonal. E tudo indica que o melhor padrão possível é o padrão de número 412. O quão raro isso é? Vamos aos números. Dessa skin, possuem várias do mundo, cerca aí de 1.056.000. Com o pattern 412, que é o melhor, cerca de 1.174. Como que isso influencia no preço? Bem, uma Mag7 dessa, comum, em Factory New, R$1,14. Já com o padrão 412, eu não achei nenhuma disponível para venda. Porém, existem outros padrões que são tão bons quanto, como o 261, que eu encontrei aqui em Factory New com float 0.005. Não é um float raro para essa skin, tá, rapaziada? É comum um float baixo para ela. Enfim, R$5. Poucas pessoas estão dispostas a gastar muito mais dinheiro por uma skin de Mag7, que até aquelas com pattern raro são questionáveis. É, tem muita opção melhor e mais barata. Se você gostou, se inscreva aí, é muito importante pra mim. E lembrando, né, todos os dias, 2 vídeos novos, você curte um conteúdo de qualidade. Relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você. É isso, guys, tamo junto, valeu. Eu, Rio, vou ficando por aqui. Até o um próximo vídeo no canal Cachorro 37. Falou!